A grande esfinge. É menor do que eu esperava. Uma entrada oculta? Há quanto tempo isto existe? Sem saída. Não faz sentido. Deve ter algum jeito de avançar. Ah, por Amon, o que é isso?
Whoa. Hey, what's she? Hand out these immediately.
right decision, Gerrit.
Sneeu Jerian? Thank you.
Uou. Pelos deuses! Esse bicho vai me matar! Ei, o quê? Atrás dele! Não deixem ele escapar! Você devia ter ficado longe daqui. Salvem dos bandidos e seus camelos! Ah, bom! Olha só isso! Ótimo, ótimo! Essa foi por muito pouco, hein? Esse brasão é de um Medjay? Fascinante! Achei que estavam extintos. Forte como eu li que era. Isso foi extraordinário. Muito bom. Quem te enviou? Foi o Kitian? Ou o Heracleon? Eles acharam que eu não podia me virar aqui. Mas mostramos o erro deles, não foi? Mostramos? O que você está fazendo aqui? Tá de brincadeira, Neb? Estamos procurando pela câmara perdida do grande Senéforo. Fundador da Era Dourada do Velho Reino. E como vamos procurar? Eles não te disseram nada antes de te mandarem vir até mim? Eu me esqueci. Pelo que eu pesquisei, o Senéforo escondeu 3 artefatos em suas pirâmides. Um em Meidum, sua primeira e fracassada pirâmide. Outro na Curvada. A que teve o projeto alterado, obviamente, depois de Meidum desmoronar. E um na sua tumba, a pirâmide brilhante. Sua melhor e última obra. Tenho um dos artefatos, mas os bandidos roubaram o outro de mim. Você vai ter que recuperar ele. Onde isso aconteceu? Eles acamparam no rochedo ao oeste de Mênfis. Vai encontrar ele se seguir o curso do rio. Também vai achar um caminho para entrar na pirâmide brilhante para pegar o último artefato. Acho que tem uma abertura no alto, mas é uma escalada e tanto. Quando jovem, eu podia subir lá, mas... Vou dar uma olhada. Quantos bandidos estavam lá? Todos eles, eu acho. Eia! A tumba curvada de Senéforo. Alguém esteve aqui recentemente. Bloqueado. Deve ter alguma forma de passar. Os rastros são novos. Deve ter outro caminho para entrar na tumba.
Deve ter algo atrás disso aqui. Thank you.
Esse artefato sem graça deve ter algum valor oculto, se estava guardado com os outros tesouros. Inscrições antigas, do Velho Reino. Este lugar é muito protegido. Posso acertá-lo?
Posso acertá-lo! Que engole é essa? Me dê ajuda aqui! Eu nunca esqueço você, de seu. Isso! Temos problemas aqui! O próximo rosto que verá será verde. Alarme! Atacar! Primeira função vai ser acabar com você. Chegou a hora, miserável. Hora de começar a sua próxima. Ah, está tentando fugir ao lado. Eu nunca esqueço um rosto. Seu. Hora de descansar. Sem perguntar aqui. Ei, o quê? O quê?
Você não devia estar aqui. Deve ser o artefato que os bandidos roubaram de Merkis. Negócio estranho. Hora de achar o Merkis e ver o quanto esses três artefatos valem. Eu recuperei os dois outros artefatos.
Ahá! Isso confirma minha teoria. Por Ra! É isso. Os artefatos formam um diagrama, mas falta uma parte. Não tem como conectar eles. Mas tem uma passagem no Egíptica onde diz: o caminho se revela no cume brilhante. E as inscrições neste artefato devem se referir ao Pyramidion no topo da tumba de Senéfero, a pirâmide brilhante. Tenho certeza que deve ter uma chave para o mistério por lá. Por que não sobe para dar uma olhada? O que pretendemos achar no fim disso tudo? Os tesouros inestimáveis de Senéfero ficaram perdidos no tempo. Seremos os heróis que encontrarão e devolverão eles para a luz do dia. Ei, eu não roubo tumbas. Não, não, não! Claro que não! Prometo que não vai perturbar o descanso de ninguém nos campos de junco. Vou subir e ver o que consigo achar. Eia! Oi. O topo da tumba de Senéfero. Tem uns orifícios estranhos aqui. Talvez se eu... Esses artefatos se encaixam perfeitamente nos orifícios da pedra. É um diagrama. Daqui da pirâmide brilhante, parece que indicam as ruínas ao leste. É lá que vamos achar a câmara. E o que você viu? Foi como eu disse? Não me faça suspense. Você descobriu algo? Uma bela vista. Os marcadores se encaixam na pedra superior e criam um diagrama completo. Você é excelente. Então, isso explicou o enigma nas histórias? De onde vamos achar a arca? Suspeito que tenha indicado algo ao leste daqui. Deu para ver o que parece um templo em ruínas. Me siga, vou mostrar o caminho. Não se meta em encrenca de novo. Com você ao meu lado? Nunca. Como você esbarrou nos bandidos antes? Eu solicitei a ajuda deles para achar os artefatos. Como é? Você contratou eles? Bom, o líder deles, Belosh, disse que conhecia o deserto melhor que ninguém. Não achei que iam acabar me traindo. Não sabia que eram bandidos desse tipo. Não existe outro tipo de bandido. Todos eles roubam e matam por dinheiro. Sim, parecia que tinham ambas as intenções, já que roubaram um artefato de mim e depois tentaram me matar pelo outro. Ai, você é um perigo para si mesmo. Já me disseram isso antes. Ha!
Uou! Chegamos! A entrada deve estar escondida, claro. O chão parece mole aqui. Vamos ver o que tem debaixo da areia. Por Ra! O que será que vamos achar? Um último obstáculo mortal. Falei que não tinha com o que se preocupar. Vamos, por aqui. Você primeiro. Somos os primeiros a pisar aqui em mais de 2000 anos. Imagine os tesouros que estão aqui. Espero não enfurecer a Wajad. Não se preocupe com isso. Se não tivesse agido tão rápido, eu teria dito para fazer o mesmo. Oh, minha nossa! Por Ra! Quanta beleza divina! Seus olhos veem o mesmo que os meus. Esse lugar está perfeitamente conservado. Intocado desde o reino de Senéfero. É aqui? Só está cheio de pergaminhos antigos. Nada de ouro. Mas que tesouro! Olhe quanta história! Kition e Heracleion vão ficar admirados. Serei famoso. Nós seremos. Fico feliz de ajudar. Depois de eu catalogar tudo o que descobrimos, vou levar até a biblioteca de Alexandria para que possa ser estudado e preservado pelas gerações. Um piramídeon perfeitamente conservado. Uma relíquia dos deuses. E fonte de tudo que é bom. Os primeiros raios de Ra caíram sobre ele, iluminando o caminho do pássaro Benu, que sobrevoa as águas de Nun.